Boa noite, bem-vindos ao Teatro Municipal de São Paulo. Essa é a Orquestra Sinfônica Municipal de São Paulo, a orquestra oficial da cidade de São Paulo e do Teatro Municipal. Coral paulistano, os nossos distintos 9 solistas e muitos convidados. Me pedindo para que eu falasse um pouquinho sobre essa obra, por ela ser tão diferente, tão inusitada e uma peça raríssima feita, não somente aqui, mas em qualquer lugar do mundo, devido às enormes proporções. Monteverdi, considerado por muitos o Shakespeare da música, compôs essa obra em 1610, mais de 400 anos atrás. Imagine que essa peça foi composta mais de 100 anos antes do Messias de Handel, e por uma ocasião muito especial. Acredita-se que ele escreveu essa peça como um cartão de visitas, para se mostrar diante das lideranças eclesiásticas daquele que era o lugar mais importante da música da sua época, a Basílica de San Marco, em Veneza. Essa peça que ele mostrou e conquistou ali a posição de mestre capela, a posição mais importante de um músico nesse momento da história. Nós estamos apresentando hoje essa peça com os instrumentos originais da época, exatamente como eram 400 anos atrás. Gostaria de mostrar alguns desses instrumentos. Vocês estão vendo aqui as teorbas. Vou pedir para que fiquem em pé. Temos também a viola da gamba, a guitarra barroca, os conhecidos órgão e também o cravo italiano, mas temos instrumentos muito inusitados, como o corneto. Temos aqui 3 cornetti. Esse é o trompete barroco. As flautas, são as flautas doces e também as flautas transversais da época. E os trombones barrocos, conhecidos também como sacabuchas. Dos instrumentos que até hoje são utilizados na orquestra moderna, temos os violinos, as violas, os violoncelos e os contrabaixos. Fiquem em pé, por favor. A diferença é que este é um violino barroco com cordas de tripa. Então, todos esses instrumentos têm uma sonoridade muito, muito especial e a gente espera que vocês desfrutem o tanto quanto nós estamos desfrutando desse concerto. Muito obrigado.
Laudate pueri Domino, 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 Laudate
Oh.
Thank you.
Sorge, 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 s
Thank you.
Thank you.